Guaraná! Então ela vai trabalhar aqui? Isso mesmo. Ela vai trabalhar para minha irmã. Eu já passei por tudo isso na embaixada em Khartoum. Ela vai trabalhar para minha família. Eles vão cuidar dela. Tudo bem, obrigado. Facas, garfos, colheres, pratos de jantar, pratos de sobremesa. Xícaras, canecas, pratinhos, vasos, tigelas grandes, jarros. Café, açúcar, ketchup, comida enlatada. Potes, panelas, arroz. Vamos, não sejam bobos. Minhas menininhas já prepararam o almoço deles.
Te mostrarei como prepará-los mais tarde. Obrigada, Halima. Nós vamos para Bishopsgate, Sage, por favor. Sim, senhor. Isso está lindo. Pode colocar ali. Você ouviu o alarme a noite passada? Alguém deve ter tentado invadir. Layla disse que você é muito boa com crianças. E elas parecem gostar de você. Isso é bom. A propósito, acho que eu devia ficar com o seu passaporte. Por segurança. Você está com ele? Sente um instante. Então, você gostaria de me dizer alguma coisa? Não, Halima.
Olha, você precisa saber que meu marido nunca trata dos problemas domésticos. Então não fale com ele, a não ser que ele fale com você. E ainda mais importante, nunca, sob nenhuma circunstância, por nada, atenda à porta ou saia de casa sem a minha permissão. Dia ou noite. Precisa pôr os meninos na cama. Sim, Halima. Ainda não é hora de dormir. 8:30, sem discussão. Dormir é bom. O sono é seu amigo. Você gosta de dormir? Eu adoro dormir. Com que você sonha quando dorme? Muitas coisas. O que sonha mais? Meu lar. Onde fica seu lar? Muito longe, nas montanhas de Nuba. Essa é a casa dela agora. Mamãe falou. Ela é uma refugiada, não é? Sou sim. Eu sou Malia Al-Nur, filha de Baal-Nur, lutador campeão de Katia. Eu ganho de você. Você roubou, correu na minha frente. Tchau, Maria. Eu te vejo amanhã. Ai, isso dói. Como foi na escola? Adivinha o que o diretor me falou hoje? Ele disse que eu não sou muçulmana, porque sou nuba. Então mostre a ele que somos. Mais uma coisa. Essas são contas reais. São as que seu pai me deu. Papai? Não, por favor, olha para ela. Ela é uma princesa. Não, sério. Uma princesa. Uma princesa que precisa dormir. Vem, filha. Vem. Vem pra cama. Papai, pode me contar a história da nuvem? Por favor. Era uma vez, há muito, muito tempo, as nuvens ficavam tão baixas sobre as montanhas que todas as tribos batiam as cabeças e ninguém conseguia andar ereto. Daí, um dia, uma mulher idosa estava moendo milho e bateu a cabeça numa nuvem particularmente baixa e irritante. Ai! Ela gritou. Por que você não pode voltar para o lugar de onde veio, sua nuvenzinha tola? A senhora estava tão zangada que deu um empurrão na nuvem e ela disparou para o céu, levando junto todas as outras nuvens. E até hoje, é por isso que as nuvens ficam tão altas sobre as montanhas de Nuba. E se você olhar com bastante atenção, mesmo hoje, você vai notar que elas têm medo de ficar aqui. Eu vim fazer uma entrega. Venha por aqui.
Quero ver o que tem neles. Tem alguma coisa escondida aí? Irmãos! Eu me chamo Maliel Nur. Eu sou da tribo de Katia. Me ajudem! Irmãos! O que você está fazendo aqui? Vem, entra! Certo. Não quer que eu conte para eles que estava lá fora. Tudo bem para mim. Obrigada. Vocês duas, vamos logo. Malia!
Eu vou achá-la. Como? Ela está viva. Não tem como saber isso. Eu sei. Não, Bah. Você não sabe. Ouvi a voz dela. Há alguns rebeldes no acampamento perto de Shime. Talvez tenham visto alguma coisa. Fica 3 dias daqui. Se eu andar rápido, posso chegar lá em 2. E depois? Eu não sei. O Kujur disse que não tem como ter esperança. O Kujur disse... Eu sei o que ele disse. Eu vou achá-la. صبرني كثير على الأشواق صبرني كثير على الأشواق طويل الانتظار طويل الانتظار Sede. Eu também estou. Eu quero água. Ei! Estamos com sede. Precisamos de água. Vocês não decidem quando estão com sede. Eu decido isso. Thank you.
você está fazendo? Nada. Você estava telefonando. Para quem estava ligando? Ninguém. Me dá isso. Não achei que você ia se importar. Você é tão boa. Não é como sua prima. Eu fiquei muito feliz de vir para cá porque sabia que esse lugar era bom, não era como Khartoum. Esse número é de Londres. Quem te deu isso? Uma garota em Khartoum. Você conhece alguém aqui? Não. Então quem é essa pessoa? Eu não sei, a garota só me deu o número. Por que estava ligando para ela? Ela me disse que era uma amiga. Eu te falei para não falar com ninguém sem a minha permissão. Me disse uma coisa, você tentou falar com mais alguém? Não. Não minta para mim. Eu juro, eu não falei com ninguém, eu juro. Se você tentar falar com alguém fora dessa casa, meu marido mandará matar a sua família. Por favor, você precisa entender. Se você desobedecer de novo, o seu pai morre. Não. A escolha é sua, Malia. Salamat. Não tem comida. Vá embora. Não vim procurar comida. Nossa vila foi atacada por Muharilin. Muitos foram mortos. Algumas crianças foram levadas. Minha filha foi uma. Eu vim procurar por ela. Você sabe quem nós somos? Vocês são Whelps. Lutam contra o governo. Vocês matam os Muharilin. Está vendo esse lugar? Eles mataram tudo o que vivia. Eram tantos corpos que tivemos que cavar valas. Você é um dos sortudos. Volta para casa. Minha filha ainda está viva. Se está, eles vão vendê-la. Eles negociam escravos no norte todo. Ela pode estar em Khartoum, Port Sudan, qualquer lugar. Você nunca vai achá-la. Vamos, vamos. Rapidinho, vamos. Vamos. Posso? Por favor, fique à vontade. Abra sua boca. Mostra a língua. Olhem, parece que a macaquinha ainda está com a língua de fora. Eu ficarei com ela.
Seus deveres são limpeza, sabão líquido, luvas. Limpe todas as superfícies. Limpe o fogão. Aqui, livre-se disso tudo. Pratos aqui, os potes e as panelas você coloca aqui. Cereal para as crianças, põe as xícaras e os copos aqui. Depois você terá que limpar a mesa após cada refeição. E você terá que limpar o resto da casa e o pátio. E tudo o que eu te mandar. Nunca me encare desse jeito. Eu fiz uma casinha para você no quintal. Venha ver. Venha. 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 Vai. Então, o que você acha? Digo obrigada. Obrigada. Obrigada, senhora. Obrigada, senhora. Maria. Aqui. Lancheira. Tá bem. E porções. Ai, extras. Me devolve, isso é meu, hein? Ah, não, isso é pro Jamil, ele tá crescendo. Eu também tô, me devolve. Mais café, por favor, Malia. Rápido, meninos. Tenha um bom dia. Tchau, mãe. Tchau, pai. Tchauzinho. Tchau, queridos. Comportem-se. Ele mandou você lavar o carro? Que loucura. Eu acabei de fazer isso. Coloque isso. Você vai congelar. Quantos anos você tem, afinal? Você veio da casa dos primos em Khartoum, não é? Como é Khartoum? Muito quente, né? Por que você veio para cá? Você tem família em Londres? Refugiada? Você não é de falar muito. Facas, garfos, colheres. Sorria. Sorria. Você não sabe o que é tristeza. Ei, vem você, vem brincar comigo. Yeah, I'm not going to.
tocou na minha filha? Como ousa tocar na minha filha? Vem aqui! Fique parada. Tudo bem. Se é assim que você se comporta, então vá. Eu não vou te impedir. Criança sem respeito. Está livre. Vá. Está vendo? Você está perdida sem mim. Sem mim, você não existe. Parece com meu gato Urã. Você não é como as crianças daqui. Não. Não sou como as crianças daqui. Está machucada a criança que não parece com as crianças daqui. Ela me machucou. Por que ela te machucou, criança que não parece com as crianças daqui? Porque eu toquei na filha dela. Ela é má. Ela é má. Então eu vou cuidar de você. Cuidar de mim? Eu vou cuidar de você. Eu me chamo Malia. Qual o seu nome, gatinho? Meu nome é... Ba. Ba, como meu pai? É. Ba, como seu pai. Bom dia. Quanto ela te paga? Hã? Quanto é? Vamos, eu não sou um cobrador de impostos. Quanto você recebe em dinheiro? É uns mil. Por mês? Por semana. Semana? Ah. O quê? Ah, uns 100. Você recebe 100 por semana? Não. Quanto, então? Ah, eu não sei. Eu preciso ir. Você está bem? Said, por favor, não conte a Halima o que eu falei. Você administra essa casa. E pelo que eu vejo, nem isso consegue fazer. Eu não sei como ele te aguenta. Eu sinto muito. Calma. Mas eu não tô cansado. Que horas são? Tarde. Aposto que não é hora de dormir. Já passou anos da hora de dormir.
Você não pode falar isso. Por que não? Porque o tempo não funciona assim. Como sabe como o tempo funciona? Aprendemos na escola. Segundos, minutos, horas, dias, semanas, meses e anos. E se um ano fosse, na verdade, um dia? Como? Você não pode mandar no tempo. O tempo é o que ele quiser. Eu já tive 12 anos. Agora tenho 18. E se todos esses anos foram apenas um instante? E se o tempo pudesse piscar? E todos esses anos passassem? Cama. Conta a história da nuvem. Era uma vez há muito tempo. Muito tempo. As nuvens ficavam tão baixas sobre as montanhas que todas as tribos batiam as cabeças e ninguém conseguia andar ereto. Aí, um dia, uma mulher idosa estava moendo milho e bateu a cabeça numa nuvem particularmente baixa e irritante. Ai, ela gritou. Por que você não pode voltar para o seu lugar de onde veio, sua nuvenzinha tola? A senhora estava tão zangada que ela deu um empurrão na nuvem. E ela disparou para o céu, levando junto todas as outras nuvens. E até hoje... É por isso que as nuvens ficam tão altas sobre as montanhas de Nuba. E se você olhar com bastante atenção, você vai notar que, mesmo hoje, elas têm medo de ficar aqui. Hora de dormir agora. Vão, todos vocês. Salamat. Salamat. Novidades? Talvez deva parar de procurar agora. 6 anos é muito tempo. Sua esposa também precisa de você. Eu perdi a minha filha. Ela era minha única filha. Eu sei. Eu prometi que ela ficaria segura. Eu sei. Pare de me dizer que sabe. Você não sabe. Ninguém sabe. Ela estava segurando a minha mão. Eu falei para ela: segure a minha mão, Malia. Segure com força. Eu não vou soltar você. Minha filha me olhou buscando segurança. E eu nem consegui. Você sabe como é isso? Você sabe?
Malia Al-Nur, 18 anos, Nuba. Conhece uma garota com esse nome? Pegue minhas roupas no alfaiate no primeiro andar. Eu vou te encontrar no térreo. Tome aqui. Eu vim buscar isso. Onde está indo? Malia! Alguém a segure! Eu não acredito. Fazer um escândalo daqueles. Conheço esse olhar. Está escondendo alguma coisa. Nada. Dê pra mim. Não. Eu mandei você dar pra mim. Já chega. Eu cansei disso. Eu vou te mandar pra Londres. Minha prima está sempre me enchendo pra conseguir ajuda pra ela. Ela fica com você. Com certeza. Bem, eles querem os impostos assim, não, que cruzam a fronteira. Mais temperado. Não. Para tudo, você tem que pagar impostos. Mas alguma coisa. Você sabe disso. Não, tem que pagar imposto para tudo. Tá ótimo. É isso. Eu preciso de água.
Vem aqui. Você quer que eu diga a Halima que você não faz o que te mandam? Mais perto. Não me toque. Você quer que eu chame a Halima? Não, você não tem o direito de me tocar. Quem disse? Você não tem o direito. Se me tocar de novo, eu vou gritar. Halima! Dá pra acreditar, a garota jogou uma bandeja em cima de mim. Malia, o que aconteceu? Ele tentou tocar em mim. Eu não fiz nada disso. Eu te pedi água, diga a ela. Isso é verdade? Você devia controlar ela melhor, Halima. Levante. Vai se lavar. Você parece doente. Escove os dentes. Seu hálito fede. Estou contratando uma babá para cuidar dos meninos. De agora em diante, você não fala com eles. Você não se aproxima deles. Você cozinha. Você limpa. Você dorme. Papai.
Papai. Pelo amor de Deus. Desculpa, sinto muito. O que você está fazendo aí? Você quase me infartou. Me desculpa. Onde você andava? Halima me trancou no quarto. Por uma semana. Nossa. Por quê? Porque o irmão dela tentou me tocar. E eu não deixei. Ela te trancou por causa disso? Você tem que informar a polícia. Não. Sem polícia. Não pode ficar aqui depois disso. Não, eu não quero ficar. Eu quero ir embora. Com toda razão. Você não pode pedir demissão? Não pode se demitir. Eles nem pagam você, não é? Você não pode esconder uma coisa assim. Ela disse que se eu contar a alguém, ela mataria minha família. O que é isso? Ela não disse... pode ser. Ela disse, Said. Isso é o que ela quer que você pense. Ela pode fazer. Bobagem. Por que se incomodaria? Você não é nada para ela. Há muitas outras de onde você vem. Você não é ninguém. Eu sou Malia Al-Nur. Filha de Baal-Nur. Lutador campeão de Katia. Lá na minha tribo, eu sou uma princesa. É, certo. E você acha que ela dá a mínima? Mas a verdade é essa. Tá, não faz diferença. Aqui, você não é nada. Quando eu for livre, talvez eu procure a polícia. Agora está certo. Primeiro, eu preciso ir embora. Certo. Você vai me ajudar? Claro. Vai achar um lugar seguro onde eu possa ficar até poder voltar para casa? Tudo bem. Você conhece alguém em Londres? Conheço você. É, claro. Mas há lugares onde você pode ficar, certo? Eu vou ficar com você. Tá. Tá, certo. Se dependesse de mim, sem problema. Quer dizer... Claro, você pode ficar. Mas acontece que eu... Eu sou casado e tenho filhos. Casa pequena. Esposa difícil. Prometo que não vou atrapalhar. Eu entendo, mas... É complicado. Olha, preciso desse emprego. Se alguém descobrir que eu ajudei você... Você está com medo? Eu estou com medo. Por que você está com medo? Porque sim. Porque sim. Como eu posso sentir menos medo? Vá igual ao meu pai? Dê pequenos passos. Criança que não parece com as crianças daqui.
Mami vai ficar fora negócios por uma semana. Vou comer com as crianças. Sim, Halima. Malia? Tá tudo bem? Trouxe as toalhas. Posso ajudar? Malia! Onde você está? Eu tenho que ir. Você precisa voltar amanhã, por favor, na mesma hora. Se não puder vir aqui, volte no dia seguinte, por favor. E qual o problema, irmão? Você está encrencada? Malia! Eu tenho que ir. Qual é o seu nome, irmã? Eu sou Malia Onur, filha do Katia. Eu sou um Itu, lá do sul. Sua tribo é nas montanhas de Nuba. O seu nome, Onur, eu já ouvi antes. É um nome real. Você, irmãzinha, vem de uma linhagem de rei. Por que você está pedindo ajuda para um homem como eu? Eu sou uma escrava. Aqui nessa casa, eles me mantêm como escrava. Me ajuda. Você viu fora de casa esta manhã? Sim, Halima. O que estava fazendo? Pondo o lixo para fora. Precisa pedir da próxima vez. Sim, Halima.
que está fazendo? Não pode ir embora. Para onde você iria? Você não pode voltar. Agora esta é sua casa. Nenhum lugar é seguro nessa cidade. Apenas aqui é seguro. Comigo. Se você ousar fugir, a Mir vai achar você. Está mentindo. Ele vai te achar. E vai te trazer de volta. Um escravo não é nada. Não pode sentir falta de um nada. Se você fugir, meu marido vai me bater. Por favor. Não mais. Aqui. Salam. Salam. A que horas é a sua ligação? Ah, uma hora. Entrem. É só discar o número e esperar. Papai. Maria! Maria. Inspirado na vida de Mendi Nazer e dos escravos que ainda não podem falar.
Há evidências de que mais de 5 mil mulheres jovens vivem como escravas em Londres hoje. Relatórios internacionais dizem que mais de 20 mil pessoas foram escravizadas no Sudão. A feitura de escravos continua. Sou escrava. Com vozes de Andréa Suete, Carol Crespo, Dudu Drummond, Fabiana Veiro, Francisco Júnior, Fred Mascarenhas, Jorge Rodrigues, Inara Rocha, Leandro Rainiz, Luiz Sérgio Navarro, Márcio Aguena, Pâmela Rodrigues, Larissa de Lara, Sarito Rodrigues, Sérgio Moreno, Tiago Fagundes e Ian Gesteira. Direção de dublagem, Tiago Fagundes. Sabe?